E a Justiça Eleitoral amplia medidas para garantir a segurança e a transparência amanhã, dia das eleições. O transporte de armas e munição está proibido. A informação é de Yasmin Costa. Colecionadores, atiradores desportivos e caçadores estão proibidos de transportar armas e munições na véspera da eleição, no dia do pleito e nas 24 horas depois da votação. A decisão foi tomada de forma unânime pelo plenário do Tribunal Superior Eleitoral. O descumprimento da medida pode resultar em prisão em flagrante por porte ilegal de armas. A decisão, tomada nesta quinta-feira, altera uma resolução de 2021 do próprio TSE, que trata dos atos gerais do processo para as eleições de 2022. O ministro Alexandre de Moraes defendeu que a medida é uma forma de garantir a segurança no dia das eleições. Dia de eleição não é dia de transportar arma, dia de eleição não é dia de ficar passeando com fuzil, dia de eleição é dia de transportar o título eleitoral, dia de eleição é o dia de levar esperança para que o Brasil possa escolher o que o eleitor queira. O TSE vem adotando uma série de medidas focadas na segurança das eleições. Em agosto, os ministros decidiram que nos locais de votação e em um raio de 100 metros das sessões eleitorais, não será permitido o porte de armas. Outra proposta ainda está sob análise do TSE. Os chefes de Polícia Civil de todos os estados sugeriram que o Tribunal Superior Eleitoral determine o fechamento dos clubes de tiro no dia da votação em todo o país. O ministro Alexandre de Moraes confirmou que vai decidir sobre o caso até essa sexta-feira. No fim da sessão do TSE dessa quinta, Moraes afirmou que todas as medidas que vêm sendo adotadas são para garantir a tranquilidade do eleitor. A arma do cidadão, a arma do eleitor, como bem lembrou hoje pela manhã a ministra Carmen Lúcia, a arma é o voto. É com essa arma que ele pode melhorar a sua vida, é com essa arma que ele pode melhorar os destinos do país. Moraes ainda rebateu informações de que eleitores seriam proibidos de usar camisetas da seleção na hora de votar. Inúmeras fake news estão dizendo que o Tribunal Superior Eleitoral proibiu que vão de verde e amarelo, com a camisa do Brasil. Obviamente, o eleitor vai com a camisa que quiser, do Brasil, do Corinthians, se o eleitor for assim, né? Tiver um time melhor do coração. Não é dia de ódio, não é dia de violência, não é dia de agressão, não é dia de xingamento, é dia de festa. Cada um vai com a camisa do time que quiser. O ministro do Supremo e presidente do TSE aproveitou para reafirmar a segurança do sistema eleitoral. Eu não me canso de repetir que somos uma das quatro maiores democracias do mundo, mas a única democracia que proclama o resultado das eleições gerais num país continental como o Brasil, proclama o resultado das eleições no mesmo dia, com agilidade, com segurança, com competência, com transparência. E também não cansarei nunca de repetir, isso é motivo de orgulho nacional. O Procurador-Geral da República, Augusto Aras, disse que o Ministério Público Eleitoral trabalha em conjunto com a Justiça Eleitoral para assegurar a lisura das eleições. Que o voto votado seja o voto apurado. Nós confiamos na nossa democracia e haveremos de ter o resultado, qualquer que seja ele, devidamente respeitado pelas instituições públicas e privadas, pelos poderes, pelo povo brasileiro. De qualquer forma, teremos só um presidente e todos os brasileiros. A presidente do Supremo, a ministra Rosa Weber, concluiu afirmando ter convicção de que as eleições serão limpas, transparentes e seguras. E expresso a minha genuína esperança de que elas se realizem de fato em um ambiente de paz, numa verdadeira festa cívica de celebração da nossa democracia e do Estado Democrático de Direito consagrado no texto constitucional.